seu Arte Decor já está de volta. E agora eu vou te dar uma dica super bacana que eu particularmente adoro em qualquer tipo de ambiente. Vamos falar sobre móveis de madeira de demolição. Para falar sobre esse assunto, é claro, estou aqui ao lado da Nadira Velar, da Império dos Móveis, que vai te dar algumas informações, dicas e composição também sobre esses móveis que eu acho maravilhosos e que eles têm todos carregam muita história, né, Nadir? É, com certeza. E móveis rústicos, móveis feitos com madeiras de demolição, é moda. Hoje é moda, né? Todo mundo quer ter a casa legal, a casa bonita para o final do ano. E essa mistura do rústico com o moderno é muito legal. E a Império dos Móveis está preocupada com os clientes, né? Sempre está atenta às novas tendências. Então, já estamos com novidades para o final do ano. Todos esses móveis que vocês estão vendo, você já pode levar para casa agora, não é isso, Nadir? Isso, os móveis são de pronta entrega. Muita opção em armários, aparadores, estantes, nichos, racks, muita opção. Ah, e legal, peças decorativas, adornos, lustres. Ah, nós estamos preparados aí com muita coisa legal. Se a gente tem um espaço mais reduzido, um espaço mais amplo, seja uma área aberta, né, uma área externa ou uma área interna também, é possível o cliente chegar aqui com um projeto, com o tamanho de alguma peça e você executar? Com certeza. Além das peças de pronta entrega, a Império dos Móveis produz móveis sobre encomenda. E tem aquela coisa legal, que se você quer uma peça colorida, ou quer uma peça rústica, ou quer uma peça mais arrumada, tudo isso a gente consegue colocar no projeto e está transformando aí numa peça legal para sua casa. Nossa, muito bom isso. Além também de todas as opções em móveis de madeira de demolição, tem também as cadeiras com fibra sintética, que são excelentes para varanda, para área externa. O que é interessante da cadeira, dessa cadeira, é que o móvel rústico, ele aceita essas misturas. Então, é fácil hoje em dia, o móvel rústico, ele é versátil, né? Falando nessa versatilidade, nessa aceitação em relação aos outros estilos, olha só essa composição que bacana, de um aparador de madeira de demolição com um tapete persa. Eu amei. Legal, né? Muito, muito legal. E as caixinhas importadas, as peças decorativas, os adornos. E outra, a Império dos Móveis também vende madeira para fazer um revestimento de parede, tem uma linha de rec mais moderna, uma linha mais clean, que tem umas brincadeiras também, que é muito interessante. A mesa, hoje em dia, as mesas estão misturando com os pés de alumínio. Agora, e o piso? É possível também colocar madeira de demolição? Com certeza. Hoje você consegue colocar o piso com madeira de demolição, fazer um revestimento, né? Dar uma cara nova, fazer um cantinho diferente. E eu acho que uma grande vantagem, né, da madeira de demolição é em relação à resistência dela, né? Com certeza. A madeira de demolição, ela está preparada, né? Ela é uma madeira que não vai te dar cupim, bicho, nada. Então, é uma madeira nobre. E agora eu vou te dar uma dica super bacana para você que gosta de ter a sua casa ou o seu espaço limpo e higienizado. Eu vou falar com o Sidney Souza, ele que é da Imperlife, vai falar como que acontece esse processo que a empresa faz, né, Sidney? Porque a limpeza é fundamental, higienização então nem se fala. Sem dúvida, a Imperlife hoje, Doriane, é a empresa especializada em limpeza e higienização de sofás, tecidos, tapetes, colchões. E a primeira coisa que nós temos que entender é sobre a qualidade de vida, é sobre a saúde. Quando nós higienizamos e limpamos o nosso sofá, nós estamos ficando livres de ácaros, bactérias, fungos. Esse processo, ele é rápido e a pessoa não precisa sair de casa, né? Exatamente. Não são produtos tóxicos, é importante falar isso, né? Nós fazemos a limpeza, que vai deixar esteticamente o seu sofá limpo, bonito, e a higienização, que nós usamos produtos específicos que vão eliminar fungos, ácaros, bactérias. Agora, a Imperlife também tem toda uma chancela aí de uma empresa nacional, onde vocês usam produtos realmente de qualidade e mão de obra também super qualificada. Exatamente. A Imperlife hoje é a única empresa no segmento afiliada à Abralimpa. A Abralimpa é a Associação Brasileira de Limpeza Profissional. O que que significa? Que nós temos os melhores profissionais, são qualificados, são treinados para ir até a sua residência, para fazer um serviço com qualidade e te atender com perfeição. Agora, Sidney, quem está assistindo a gente, hein, que quer dar aquela geral na casa, ainda mais agora, final de ano,
todo mundo adora receber a casa limpa, cheirosa, totalmente higienizada. Como é que faz? Exatamente, é a hora de limpar, né? Os tapetes, os colchões, o sofá. Pode ligar para a Imperlife e dizer que está assistindo o programa que você vai ter um desconto especial de 30%. Uau, 30%, que maravilha. Então conheça um pouco mais sobre a Imperlife. O contato dele está aqui no seu vídeo. Então você pode agora fazer o seu pedido, ligar para lá, falar que assistiu o nosso decor com 30% de desconto. Vamos aguardar então, né? Ok, aguardamos sua ligação. A seguir, do teto ao piso, o Estúdio Conceitual comemora 2 anos e apresenta novo mix de produtos para revestir e decorar a sua casa. Essa você não vai perder, hein? Eu volto já já.